Bom dia, amiguinhos! Aqui é a tia Ná. Hoje nós vamos aprender o nome de alguns animais. Vamos lá? O primeiro animal é o cachorro. Cachorro. O próximo animal é a vaca. Temos também o cavalo. Olha que forte. Canguru. O canguru tem essa bolsa. Na bolsa ele carrega o seu filhote e dá pulos bem altos. Temos a onça, o carneiro, a cabra, o porco e, por último, o gorila. Olha, amiguinhos, quantos animais aprendemos hoje? Vamos repetir o nome de cada um deles? O cachorro caiu. Cachorro, canguru, onça, porco, vaca, cavalo, carneiro, cabra, gorila. Esses são os animais de hoje. Espero vocês para a nossa próxima aventura, onde iremos aprender cada vez mais.